Caso homicídio e recinto Universidade da Paz, na Berra Zulta, Zovenida Mate e Haloron Ruanulo Ressenida Ney, família Mate Bien desconfia estudante estagiário Sira Macalo Plano, Rodi Ojo Henrique Maia Soares. Mas bem a declaração do reitor, pas nian antes de ter em Katak, vítima Henrique Maia Soares Macba Salto, estudante Sira, Rafael Mono Husiandar Lepen Mairai. Informação de Halo Família Matibian discorda nune e a terça semana ne reitor pas Adolmando Amaral husu queres desculpa ba família Matibian. Universidade da Paz, mai atau halo esclarecimento de tua informação nebe maka Universidade de Bulga ia di 21 ba nebe mak tuir família sira kata ke informação ne ofende tebes família sira. Universidade da Paz husu desculpa ba informação nebe maka fosait ya na mai be proseso tuir dalam legal ita continua lá. Tamba Universidade da Paz, sakara katene lolos, motivo hosi matibian ne, mai mate Universidade da Paz ne, ini proses ne hanusa. Entretanto, família transporta ona matibian Henrique hosi ne residencia aldea e faka dili, basuku gololo postule te foho municipio Ermera, hori batau iha uma lisan hafein halau seremonia funeral. Ia deslokasaun matibian hetan segurança masih hosi polisia batelaun orden publiku ka Bob. Listo de Zeus, o subarreitor pas Adolmando Amaral, ato coopera ho família Matebian, hodi identifica estudante Sira Seluctan, nebe envolve e acaso refere hodi submete ba processo investigação. Ilha am Sira concorra, mas bem, ami concorra malo ensa, atur emas reme comete actus crime, hodi tuir processo legal, lebe que estabelece tam hamate ona amine ema. Mas quando a relação com a família, a Mishira com a halo comunicação com o Siratama, e também não tem ser fonte de responsabilidade, mesmo lá os de estudante, mas comete direito a ação, e também, a mata e a reorigem, não tem ser responsável máximo, não tem ser toma responsabilidade, não tem ser ema, reitor e da universidade. Também, ema mata, área de reorigem, não tem. Também, a minha gente, bania a tu colaborar a mim, ou ensa a tu processo, ema se comete crime, porque a mata, ema, liliu, pancara lá os, a gente ser exigência, até te cata, a minha ema, sama coisa, mas mate, o bahafu ser ema de estagiário e ser na campus de halai mate. E acontecimento ne estudante na Enem Maquetan Canek no Pentel município de Lili consegue detener estudante estagiário pas na Insanulu Rasinen. Napoleão Xavier Zuvial da Costa, Ziemen.